É, rapaziada, boa pra nós, boa pra nós. Pra você que não me conhece, rapa, meu nome é Hugo Reis. Se você já conhece, muito obrigado por estar aqui de novo, rapa. Achou que nós não ia voltar com a bicuda? Tava muito enganado. Bom dia, rapaziada. Se inscreve no canal aí, certo? Deixa o like aí. Tamo na meta de bater 100 mil esse ano, rapa. Se você puder ajudar nós aí, tá ligado? O vídeo de hoje, rapaziada, é trocando a ideia com vocês sobre uma dúvida que eu tinha, mano. Uma dúvida que eu realmente tinha, tá ligado? E hoje eu posso responder ela pra vocês. Muita gente tem essa dúvida, rapaziada. Agora que eu tô mandando os graus, eu pude notar a diferença de moto pra moto, tá ligado? Porque quando você não sabe dar grau, não sabe nem levantar a moto, é, tanto faz, tá ligado? Se eu vou te dar uma 125, se eu vou te dar uma 150, se eu vou te dar uma XRE, você não vai desenrolar nada, né, mano? Então meio que tanto faz. Você não sabe nada, então não vai mudar em nada. Mas a partir do momento que você vai pegando um toque, você vai pegando a malícia do bagulho, você vai percebendo umas motos que fica mais fácil, tá ligado? Por isso que a rapaziada fala que a 160 é uma moto boa pro grau, tá ligado? Pra mim, são três como se fossem requisitos pra uma moto ser boa pro grau, tá ligado? Primeira coisa é a força dela. Ela tem que ser uma moto forte, tá ligado? Segunda coisa é o peso. Tem moto que é muito forte, mas é muito pesada. Exemplo, uma Harley, tá ligado? Poucas pessoas conseguem dar grau na Harley, porque ela é uma moto muito forte. Tem moto Harley que é mil e tralala, tá ligado? Mais de 1.200. Não vou falar besteira aqui que eu não sei de cor a cilindrada. Mas tem Harley aí que é forte pra caramba. Quem conhece sabe. Porém, ela é praticamente feita de chumbo, né, mano? Ela é muito pesada. Então não é pra qualquer um. E qualquer outro? Ela esqueci, era a força, né? O peso. Ah, e a frenagem dela, mano. Porque grau é freio. A partir do momento que você tira a roda da frente do chão, é freio, mano. Um exemplo de uma moto que tem dois requisitos, mas o terceiro falha. As motinhas mais antigas. Você pega a 99, você pega a 125 mais antiga, ela não é nem freio a tambor, é aquele freio a varetinha, sabe? Aquele freio lá é foda, mano. Pra quem tá aprendendo, é complicado. Ela é uma moto leve, é uma moto relativamente forte, apesar dela ser carburada, né? Se ela estiver bem afiadinha, é top. Mas tem moto que moto freia disco, se você não trocar fluido, se você não der uma atenção devida nas pastilhas, só usar a pastilha original ou pastilha, esqueci o nome da marca lá, diafragma, seu freio passa no segundo grau, tá ligado? Então pra mim são esses três requisitos, rapaziada, que tem que ter uma moto ser boa pro grau, tá ligado? E não é só eu que tô falando isso, rapaziada, é bastante gente que fala. Uma pergunta que muita gente me fala é o seguinte: Hugo, tava vendo seus vídeos, você tá desenrolando pra caramba na 160. Mas eu tô vendo
que na XRE você fica mais confortável, sua postura fica até diferente. Por que, rapaziada? Por que isso? Se você for ver a Start é uma moto 160 e a XRE é uma moto 300. Isso aí é óbvio, qualquer pessoa sabe, só vê na carenagem. Mas muda torque, muda aceleração. O freio é praticamente a mesma coisa, só muda um pouco porque um é tambor, freio a lona, o pessoal fala, né? E o outro é freio a disco, tá ligado? Eu tava percebendo, a minha primeira XRE não mandava nada no grau, então só dava aquelas erguidas nela. Essa aqui eu já tô conseguindo levar e tacar a terceira. Eu puxo de segunda e taco a terceira. Então eu tô vendo que pra essa aqui, pra surfar no corte, é bem mais fácil do que um freio a tambor, o freio a lona, tá ligado? Freio a tambor é freio de carro, freio a lona. Porém, mano, pra passar esse freio aqui é bem mais fácil também, mano. Ontem mesmo, no treino de ontem, eu comprei essa moto ontem. Uma ali, mano, se eu não tivesse ligeiro, eu tinha passado, rapaziada. Se fosse no começo, eu tinha passado feio de terceira com ela. Porque eu vim cortando. Chegou na hora dela raspar, ela deu a passada, entendeu, mano? Porque eu não tava acostumado com esse freio. Agora eu já sei até o limite do freio, né, mano? Então, cada moto tem a sua especialidade. Eu tenho 1,92m, rapaziada, de altura. Quase 2m de altura, mano. Tenho 1,92m. Então eu sou uma pessoa alta. Olha o tamanho das minhas pernas, mano. Quem já me viu pessoalmente na CG, mano, chega a ser até meio feio, tá ligado? Fica meio que desproporcional, né, mano? Um maluco altão, numa CG, moto pequena. Então, eu mandava na 160, eu mandava. Porém, a minha postura ficava totalmente inadequada, tá ligado? Nessa aqui eu já consigo ter uma postura mais da hora, mano. É uma postura meio que de bicicleta, rapaziada. Entendeu? Mesma coisa que eu vou empinar com a RR. A RR é pesada? Ela é pesada. Mas ela tem muita força. Ela é 600. E ela tem bastante arrancada, porque ela é carenada. Então, ela é uma moto fácil de erguer. Porém, você não fica sentado. Ó, na XRE eu tô sentado na moto, certo? Na XRE, a gente chama de carenada. Você fica carenada na moto. Por isso que a moto se chama moto carenada. Porque você fica carenada na moto, entendeu? Você não fica sentado, você fica deitado em cima da moto. Então pra você cortar aquela moto, pra você dar grau naquelas motos, é outro grau, mano. Entendeu? É outro grau, mano. Vou falar pra você, mano. Pode perguntar pra um parceiro seu que toca foguete. Você empinar um foguete, você empinar um F800, você empinar um foguete, mano, na reta é mais fácil do que você empinar uma 160, sabia? Piloto profissional já falou isso pra mim. Tenho contato com os pilotos profissionais, já falou. Porque a 160 moto leve, ela joga demais, mano. Ela te joga pros lados, ela te... Mano, se eu não estiver segurando firme mesmo, ela te dá um saculejo, mano. Tá ligado? E como a moto foguete é um pouco mais... Um pouco não, né? Ela é bem mais pesada. Então ela senta melhor, tá ligado? Quando você coloca um grau da hora nela mesmo, ela vai que vai, mano. Tá ligado? Então, muita gente fala assim: Hugo, qual moto você recomenda que é a perfeita pro grau, rapaziada? Rapaziada, na época que eu fui aprender grau, eu tinha a XRE, eu tinha a 160 e eu não mandava nada. Quem é de um dia no canal aí sabe, mano. Eu fui aprender na 125 que eu comprei pra sortear. Eu sorteei grátis uma 125 lá no meu Instagram. Eu faço sorteio de várias motos, mano. E eu sorteei grátis uma 125. Eu fui aprendendo aquela 125, rapaziada. Por quê? Pra mim, na minha opinião, os três requisitos ela tinha em 100%. Ela era uma moto extremamente leve, uma moto muito forte. Apesar dela ser carburada, você tinha que ficar dando mão pra ela não morrer no alto. Às vezes tava num grau lindo, mas ela falhava e ela descia. Ela era muito forte, então eu tinha facilidade de puxar ela de segunda, mano. Entendeu? Depois que você pega o tempo do motor, já era. Você puxa a moto patinando, você puxa a moto falhando, você puxa até cinquentinha, tá ligado? Depois você pega o tempo do motor e o tempo de aceleração do bagulho do corpo, jogando o corpo. Você empina qualquer moto.
Mas no começo é foda, entendeu? No começo é difícil. Então, eu vou falar pra você que a moto perfeita pra mim é a 160, que eu tô desenrolando depois que eu aprendi. Eu vou estar mentindo, tá ligado, rapaziada? Pra mim, a moto perfeita foi a 125. O freio dela não passava, troquei a lona, mano. Não passava nada no freio dela, rapaziada. Não virei com aquela moto. Não, eu puxava a milhares, rapaziada, com aquela moto lá. Não passava o freio dela, mano. Tá ligado? E olha que naquela época lá eu nem conseguia surfar, né, mano? Eu só dava a mão, eu não conseguia surfar. O freio dela não passava. E não era freio como se fosse de 150, não. Era freio de 125 mesmo. Que tem aquela varetinha embaixo, travando o espelho. Aquele freio lá é o pior, tá ligado, rapaziada? De todos os freios, aquele lá é o pior. Tanto que a Honda já nem fabrica mais aquele freio. É só o das antigas mesmo. Então, rapaziada, você tem que ver o seu tipo. Mano, tem gente que tem a coluna um pouco mais dobrada. Tem gente que é baixinho, tá ligado? Eu sou alto, tenho a coluna mais ereta. Então, pra mim, uma moto alta, hoje em dia, rapaziada, que eu já tô desenrolando mais, hoje em dia uma moto alta já é bem mais fácil pra mim, entendeu? Se eu fosse mais baixo, com certeza eu ia me dar melhor na 160. Mas é o que eu tô te falando, rapaziada. Depois que você aprende, mano, qualquer moto é moto. Depois que você aprende, tá ligado? Mas, ó, um exemplo pra vocês. O motoca cachorro, rapaziada. O motoca cachorro, ele não é baixo, ele não é alto, tá ligado? Ele tem uma estatura mediana. É uma pessoa pique normal. Agora ele parou de dar uns graus, né? Que ele sofreu um acidente. Mas ele tava desenrolando bem pra caramba na Lander. Ele tava raspando o olho de gato da Lander. E tava, mano, tava desenrolando. Ele foi pegar a CG pra brincar. Ele caiu. Tá ligado? Porque é outro freio, mano. Você tá acostumado com freio a disco. Você vai pôr freio a lona C. Você dá uma pastada, mano. E acontece vice-versa. Eu tava acostumado com freio a lona. Eu fui dar grau com ela ontem, quase virei. Entendeu, rapaziada? Então é isso que eu tenho pra falar pra vocês. Não existe moto perfeita pro grau. Existe a moto perfeita pra você. Entendeu? E sempre busca esses três requisitos que eu falei pra você, rapaziada. É dica de um cara que tá aprendendo agora, entendeu? O cara que aprendeu agora o grau. Então, eu posso falar o que eu tô vivenciando agora, entendeu, rapaziada? Busca esses três requisitos pra você. A moto tem que ser boa pra você, rapaziada. Ela tem que ser uma moto leve, na sua concepção. Ela tem que ser uma moto leve. Você fala, nossa, mano, essa moto aqui é leve pra puxar. Ela tem que ser forte, entendeu? Você tem que jogar você tem que puxar de primeira e de segunda sem sofrer. De terceira, você só vai puxar com o tempo do motor. Eu posso dar uma 1200 na sua mão. Se você não souber tocar, você não vai puxar de terceira, tá ligado? De terceira é um pouco mais difícil. De primeira e de segunda, iniciante consegue puxar. Então, tem isso e o freio, rapaziada. Se você for comprar uma moto freio a lona, freio a disco, desculpa, use pastilha original da sua marca, da Honda ou da Yamaha, ou pastilha diafragma, que é as melhores, as duas melhores. Escuta bem. E o fluido você tem que colocar o fluido 5.1, DOT 5.1, que é o nome. Fechou? E é isso, rapaziada. Umas diquinhas aí pra você que tá aprendendo agora. Eu vou dar uma puxada na XR aqui pra vocês verem como é que tá sendo. Tá ligado, rapaziada? Não preciso nem vir esticando primeira, rapaziada. Tô de segunda, ó, aparentinho. Essa moto aqui você não sofre pra puxar, rapaziada. Você tendo o tempo dela, filho, esquece. Ó, dá atenção. Entendeu? 300. Você não sofre pra puxar, rapaziada. Quando você tiver o tempo do motor e a moto casar com você, parça, esquece. Entendeu?
a roda da frente tá parando. Precisa aliviar. É nóis, rapaziada. Fica com Deus aí. Até o próximo vídeo.